Tita Neblina. Deixa os fósforos úmidos, vocês sabem. Isso é claro. É Londres. Eu sou William Caston. Ah. Que prazer em tornar a vê-los, meus amigos homicidas. Desta vez, a nossa história é de um tipo diferente. É uma história à moda antiga. Cheia de galanteria, de indulgências e de vampiros. Já ouviram falar de vampiros, não é? Eles são... Vejamos se encontro a definição exata. Deixe-me ver. Vândalo. Não é a palavra exata. Aquele que pratica atos de vandalismo. Vândia. Ah, aqui está. Vampiro, ente fantástico que assalta sepulturas e que se alimenta de cadáveres. Ah, sim. É uma história à moda antiga. Espero que vocês gostem e que seus pesadelos sejam agradáveis. Foi um prazer vê-los de novo. A Máscara do Horror. Estrelando Oscar Homolka, Roma Blues, Audrey Dalton e Guy Rolfe como sardônicos. Versão brasileira IC, São Paulo. Ah, bom dia, doutor. Por que não espera mais um pouco? Vai achar muito interessante. Vamos, Enright. Aplique o calor. Sim, doutor Robert. Exatamente 30 segundos, Enright. Nem mais, nem menos. Sim, senhor. Não está doendo, está meu bem. Oh, não, doutor. Está bem quentinho. Então vamos continuar com a massagem. Certo. Está tudo certo, meu bom homem. Mas Sir Robert Calgrave não pode falar com o senhor agora. Mas e essa carta? Meu amo mandou que colocasse nas mãos de Sir Robert e de mais ninguém. Eu entrego. Não. Só para Sir Robert. Olha, eu lhe garanto que entregarei a carta nas mãos de Sir Robert assim que ele estiver disponível. E se o senhor não está satisfeito, então é melhor o senhor ir embora. Não. Meu amo iria. Olha, escute. Se eu lhe entregar esta carta, a senhora promete... Eu prometo que lhe entregarei em mãos de Sir Robert. Vai experimentar fazer isso sozinha. Mas, doutor, eu não posso. Ela jamais conseguiu fazer isso sem Robert. Vamos, tem que tentar. Não.
Muito bem. Consegui, consegui. Deu certo, Sr. Robert. Seu tratamento deu resultado. Sim, graças a Deus. Deus o abençoe. Deus o abençoe, Sr. Robert. Já pode levá-la para casa, Sra. Higgins. Continue com os exercícios como mandei e volte aqui na terça-feira. Venha, Wainwright. Vejamos se o correio chegou. O correio, Sr. Robert? Ah, sim, os novos instrumentos da Escócia. Sr. Robert, em sua aula de ontem, pouco antes de nos dispensar, o senhor disse uma coisa estranha. Sobre um veneno que pode curar certas formas de paralisia? Sim. Não há nada de estranho nisso. O mais mortífero dos venenos pode se tornar o mais benéfico dos medicamentos. Como a beladona. Exatamente. Tóxico fatal. Mas muito útil no tratamento das afecções do nervo óptico. Mas não foi a beladona que o senhor se referiu a... Ah, não. Foi... Enfermeiro, o correio já chegou. Sim, Sr. Robert. E tem várias cartas. Ah, estou esperando um pacote da Escócia. Ah, tenho a impressão que é um pacote de Edimburgo, doutor. Ah, e também mesmo, tem Edimburgo. Uma carta. Do Dr. Wood. Ah, aqui está. Veja isso, Wainwright. A teoria original foi apresentada há 2 séculos, se não mais, em Oxford, pelo Dr. Rain. Mas só recentemente, pelo trabalho de meu amigo Dr. Wood em Edimburgo, é que ela se tornou prática. Veja, não é bonita? Sim, é muito bonita. Sabe, Wainwright, isso não passa de uma seringa ligada a uma agulha. Uma agulha comum? Ah, não. Uma agulha extraordinária. Uma agulha oca. Uma agulha hipodérmica. Hipodérmica. Em outras palavras, destinada a perfurar a pele. Exato. Levando medicamentos direto e imediatamente à corrente sanguínea. Muito engenhoso. Diretamente, Wainwright. Imediatamente. São as duas palavras-chave. Sr. Robert. Sr. Robert. Eu queria chamar sua atenção para uma carta. Sem mais rodeios pelo sistema digestivo. Sim, senhor. Ah, o que é isso? Por mensageiro especial, Sr. Robert. Ela parece ter vindo do continente. Ah, isso... Um momento. Poderiam me deixar a sós por um instante, por favor? Pois não, Sr. Robert. Eu estou com pressa e preciso ir andando. Até logo. Até logo, Wainwright. Mas meu pai proíbe nosso casamento, Robert. Ele disse que você nunca chegará a ser nada. E que eu preciso me casar com um homem de recursos. Um certo viúvo muito rico. Enfermeira! Chamou, Sr. Robert? Sim, quer me fazer um favor? Pois não, doutor. Cancele todos os meus apontamentos. Por quanto tempo, Sr. Robert? Eu não sei, indefinidamente. E, por favor, providencie um transporte para a região de Gorslava, Europa Central. Gorslava? Sim, senhor. E quando é que deseja partir? Logo. O mais rapidamente possível. Mas não há carruagem que possa levá-lo ao lugar de que está falando. A região ali é selvagem e montanhosa. As estradas são ruins. Em alguns lugares nem sequer existem estradas. Ao que parece, o senhor não me entendeu. Eu espero uma carruagem particular. Carruagem particular? Daquelas partes? Ah, mas ninguém mora lá em cima. Eu lhe garanto que alguém mora. Meu anfitrião. O barão Sardônicos. Sardônicos? Sim. O que sabe dele? Oh, nada, não. Eu não sei nada. Eu não disse nada contra o barão. Acha que disse?
Não, é claro que não. Mas a menção do nome dele assustou o senhor. Não, não, não é verdade. Vamos, não disfarce. Por que se assustou? Ah, meu senhor, o senhor não entenderia. O senhor é jovem. O senhor ainda não teve filhas. Sir Robert Cargrave. Sim? Meu nome é Cross, seu humilde servo. Foi eu que lhe levei uma certa carta há poucas semanas. Então você está a serviço da baronesa? Estou a serviço do barão que está ansioso por conhecê-lo. Vamos andando. Por favor. O senhor na frente. Ave Maria, cheia de graça. Meu caro Sir Robert, muito tempo se passou desde que nos vimos pela última vez. E não sei se você se lembrará da ex-Maud Randall. Estou casada agora, como sabe, e moro em Goslava, com meu marido, o Barão Sardônicos. Muitas vezes falei a ele de você e de suas pesquisas. E recentemente soubemos que você foi armado cavaleiro. O Barão expressou o desejo de conhecê-lo. De fato, é muito premente para o meu bem-estar que ele o conheça. Muito premente para o meu bem-estar. Muito premente. Muito premente, muito premente, muito premente, muito premente, muito premente, muito premente, muito premente. Meu Deus! O que significa isso? São sanguessugas, Sir Robert. Eu sei que são, mas por quê? O nosso povo diz que elas costumam curar certas doenças. Tolice de bruxas. Ela podia morrer ou ficar desfigurada. Graças a Deus que eu a vi a tempo. Assim está melhor. Não há mais perigo. E qual é a doença dela? Doença dela? Lá não tem nenhuma. Nenhuma? Diabo, homem, explique-se. Bom, ela é... O senhor, quando faz o seu trabalho, também não usa... O que se chama covaias. Por ordem de quem foi isso? Por ordem do amo, é claro. Do Barão Sardônicos? Não há nenhum outro amo aqui. Resolverei o assunto com ele.
Por enquanto, desamarre essa moça. Faça-a descansar. Dê-lhe um conhaque e um caldo de carne. Eu tratarei do rosto dela. Perfeitamente, Sr. Robert. Agora, a baronesa o espera. O salão é daquele lado. Robert. Baronesa? Não, por favor. Me chame de Maud, como fazia antigamente. Não é mais antigamente. Maud. Assim está melhor. Agora sente-se e conte-me tudo a seu respeito. Tem saudade de Londres? Aqui é muito confortável. Recebemos os jornais de lá e revistas ilustradas. Encomendo todos os últimos modelos de Paris, as últimas partituras musicais de Roma e Berlim. E as novelas mais populares. Não acha o Sr. Conan Doyle um escritor fascinante? Então não está saudosa de Londres? Eu não quis dizer isso. Mas conte como é que vai a sua carreira. Oh, ela vai muito bem. Talvez até melhor do que eu mereça. Minhas pesquisas tiveram sucesso. Meu nome é conhecido. Fui armado cavalheiro ainda bastante jovem. E o amor? Estou sempre ocupado, noite e dia, com a clínica, minhas aulas, escrevendo artigos, experiências, fazendo discursos. Ora, vamos, Robert. Quer dizer que você não tem tempo para o amor? Não houve nenhuma outra morte. Oh, Robert. Deve estar cansado da viagem. Sim, estou bastante empoeirado. Jantaremos breve. E enquanto isso, Crowley mostrará seus aposentos para que possa tomar um banho. Eu tocarei a campainha. Deseja alguma coisa, Milady? Sim, acompanhe Sir Robert aos seus aposentos. Pois não, Milady. Até o jantar, então. Até o jantar. O senhor está estranhando as molduras vazias, né? Sim, é tudo muito estranho. O barão é um homem incomum, com convicções incomuns. Em tais molduras, os homens comuns reverenciam retratos de seus antepassados. Mas o barão desapossou seus antepassados em um único gesto magnífico. Esses são seus aposentos. Eu espero que esteja tudo de seu agrado. Se não... Está tudo ótimo. Ah, aquela criada. Preciso tratar dos ferimentos do rosto dela. Ela está repousando, como o senhor aconselhou. Eu tomei a liberdade de tratar o rosto dela com compressas quentes e uma tintura desinfetante. Ah, excelente. Então você entende de medicina, Crow? Eu sou um homem para qualquer trabalho. Quando meu amo diz, Crowl, faça isto, eu faço isto, seja lá o que for. Ah, isso é muito louvável. Obrigado, senhor. Sou um homem solteiro e vivo sozinho, e eu trabalhei como tecelão. E a única coisa que fiz de errado foi amar uma criadinha. Eu a namorei durante todo o verão e o inverno também. É Ana, doutor. Preciso falar com o senhor. Um momento. Ah, é você, menina. Está melhor? Não vai contar a eles que eu falei com o senhor? Está bem, mas... Do contrário, eles irão me castigar. Tolice, mas eu não vou contar a eles.
O que quer? Doutor, não deixe que tornem fazer aquilo comigo. Por favor, prometa que o senhor não vai permitir. Tenha a minha palavra. Ah, obrigada, muito obrigada. Agora que o senhor está aqui... Sim. Agora que o senhor está aqui, talvez eles acabem com as experiências. Como assim? Não falarei mais. Mas não posso ser encontrada aqui. Eu espero que a criada não tenha vindo aqui aborrecer o senhor, doutor. Ah, não, absolutamente. Crow, o que significa aquela porta trancada? Isso eu não posso lhe dizer, porque ninguém, senão o amo, já esteve do outro lado da porta. Só ele tem a chave. É. Os criados a chamam de Câmara dos Horrores. É um gracejo. Sim, não há dúvida. E como vê, recebemos muito pouca gente. Meu marido detesta o convívio de pessoas. Maud. Sim? Em sua carta, que era bastante estranha, você disse que minha presença era premente. Premente para seu bem-estar. O que quis dizer com aquilo? Ah, eu disse isso? Que tolice a minha. O que eu devo ter querido dizer é que eu ansiava em receber gente outra vez, ver um rosto familiar. Não, você quis dizer mais do que isso. Mas por quê? Não sei o que eu quis dizer, Robert. Muito bem. Mas seu castelo não é um castelo comum. O povo da cidade teme seu marido e... Ora, Robert, você está exagerando. Pode ser. Mas estou ansioso para ver o rosto do barão. Sir Robert Cargrave? Sim. Sou o barão Sardônicos. É um prazer conhecê-lo, finalmente. O prazer é todo meu. Vamos nos sentar. Minha máscara o perturbou, Sr. Robert. Seria tolice minha negá-lo. Realmente. Trata-se de uma idiosincrasia minha, mas ela é necessária, eu lhe asseguro. Mais tarde eu lhe contarei o motivo disto. Entre mentes, prove, por favor, o nosso pobre jantar. Não é nada pobre. E parece delicioso. Não vai nos acompanhar, barão? Tomarei apenas um conhaque. Já jantei, Sr. Robert. Você não precisa de mim agora, milord. Devo cuidar de um pequeno problema com a criadagem. Sim, você pode ir, Crowe. Obrigado. Robert, Sr. Robert, quais são as últimas novidades no cenário de Londres? Bem, deixe-me ver. Ah, você está aí, é? Esperando por mim como uma boa menina obediente. Crow, por favor, por favor. Mas não é sempre tão obediente, não é? Por favor, Crow. Precisamos conversar um pouco, Anel e você. Você e eu e alguns amiguinhos seus. Uns pequenos amiguinhos seus. Não, não. Não, as sanguessugas de novo, não.
esperemos que não. Mas acontece que você é uma menina muito má. Eu lhe proibi expressamente de falar com o Sr. Robert. E você foi falar com ele. Você agiu muito mal. Eu não falei com ele. Eu não falei com ele. E agora mente desobediências e agora mentiras. Vamos, Ana. Conte-me. O que disse a Sr. Robert? Eu não disse nada. Se não me contar, eu traria sanguessugas novamente. Não, por favor, não. Estão tão sedentas as pobres coitadinhas. Tão sedentas do doce néctar que corre em suas veias. Não, não. Mas desta vez elas sugarão néctar não só de suas veias. Desta vez as sanguessugas ficarão mais íntimas com você. Coitadas, muitas dessas pobres sanguessugas estão ansiosas para conhecer você melhor. Elas cobrirão você desde o rosto até a ponta dos pés, o corpo inteirinho, inteirinho até os pés. Não! Não faça isso! Não faça isso, Troll! Talvez deva ser o contrário, hã? Vamos começar pelos pés e ir subindo. Sim, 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 sim. Não! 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 Eu lhe conto! Eu lhe conto! A temporada parece muito interessante, Sr. Robert. Principalmente a reencenação de Macbeth. Mas Macbeth é um homem de muito mau caráter, não acha? Eu não diria isso dele. Ele é antes um homem levado à maldade pelas circunstâncias. Por outro lado, temos Iago, que é puramente malvado, sem qualidades redentoras. Que atormentou Otelo vampirescamente. Vampirescamente. Esse não é um termo para ser usado com ligeireza. Um vampiro, como deve saber, é uma criatura repelente que viola os túmulos e se alimenta de cadáveres. Está sugerindo que Iago fez isso? Meu bem, creio que esse Robert empregou o termo figurativamente. Ah, talvez seja. E naturalmente os ingleses não acreditam em vampiros. Acreditam, Sr. Robert? Bem, eu... Eu sei, é claro que não. Mas no meu país nós acreditamos. De fato, Sr. Robert, na verdade eu conheci um vampiro. Não diga. Ah, vocês ingleses, nada choca os ingleses. Vocês são tão blasé. Ou por acaso o senhor não crê em mim? Seria descortesia duvidar do próprio anfitrião. E o inglês pode ser muitas coisas, mas jamais será descortês, não é, Sr. Robert? Vou lhe falar sobre esse vampiro. Já chegaram, amo. Vou para lá imediatamente. Obrigado. Continuaremos nossa discussão sobre os vampiros em outra hora, Sr. Robert. Como não? Eu tenho visitas. Visitas muito importantes. Se me permite. Certamente. Por aqui, senhoras, por aqui. Eu tenho uma linda surpresa para vocês. Por aqui, madames, por aqui. Entrem, madames. Ah, vamos entrar aqui mesmo. É tudo muito agradável. O amo virá para cá imediatamente. Posso fazer uma pergunta? Sim. O senhor disse que seria uma festa. É verdade, moço. Uma festinha muito particular, com muita comida e muito vinho. Mas falou alguma coisa a respeito de ouro? Sim, eu falei. Haverá uma peça de ouro para cada uma de vocês. E para a Felizarda, ainda mais ouro. A Felizarda? Sim, ele escolhe a Felizarda. Que prazer em recebê-las aqui. Foi bom vocês terem aceito o meu convite. Esta noite espero que apreciemos a companhia um do outro. O vinho é uma bênção maravilhosa, uma dádiva. Há um vinho para cada estado de espírito. Há o champanhe, alegre e despreocupado. Depois há o clarete, mais espesso e ricamente satisfatório. E depois temos o vinho de Portugal, escuro, sensual e denso como sangue. Como com o vinho, assim com as mulheres. Por aqui, por aqui. Assim, assim, isso mesmo, assim, assim. Para cada estado de espírito. Escuro, denso, leve, rosado.
extinto. Peça aí. Pague as outras existências. Sim, amo. Vem, moças, por aqui. Vamos. Não. Você fica aqui. A longa viagem me fatigou mais do que eu pensava, Maud. E eu acho que vou me recolher. Mas claro, Robert. Eu compreendo. E Robert? Sim? Você tem razão. Sua presença aqui é muito premente para o meu bem-estar. Muito premente. Mas por quê? Agora não. Boa noite. Boa noite, Maud. Você é uma coisinha muito, muito linda. Muito obrigada. E também muito tímida. Bem, sabe, eu nunca conheci um cavalheiro tão fino quanto o senhor. Você me acha agradável? Acho, sim. Só que... Só que o quê? Bem, eu acho que o senhor seria mais agradável sem essa máscara estranha. Está bem, se você acha. O senhor não entenderia. O senhor é jovem. E o senhor ainda não teve filhas. Agora que o senhor está aqui, talvez eles acabem com todas as experiências. Só um homem para qualquer trabalho. Quando meu amo diz que eu faça isto, eu faço isto. Seja lá o que for. Premente para o meu bem-estar. Premente para o meu bem-estar. Premente. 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 Eu conheci um vampiro. Uma criatura repelente que viola os túmulos e se alimenta de cadáveres. Bom dia, Sr. Robert. Bom dia. O que o senhor prefere tomar no café? Eu como qualquer coisa. Pode me trazer um espelho? Um espelho, Sr. Robert? Sim, eu quero fazer a barba. Infelizmente, não há nenhum espelho. Não há espelho? Nenhum, no castelo inteiro. Ordem Tubarão. Mas por quê? Não cabe a mim perguntar isso. O senhor vai descer logo para o café. Ah, sim. Daqui a pouco. Muito bem, então. Bom dia. Eu posso entrar? Bem, eu... Não se preocupe. Não sou um homem muito carinhoso nas horas matutinas.
Esta manhã eu pretendo contar tudo a ele. Sim, é verdade. O senhor foi interrompido ontem à noite, não é verdade? Pelas suas visitas. Sim, é verdade. Como era ela? Aquela que gritou. Ah, não vamos fazer uma cena, madame. Eu apenas queria lhe informar que esta manhã o seu precioso Sir Robert saberá de tudo. E que ele tomará sua decisão esta manhã. Se ele tomar a decisão errada, a senhora saberá o que esperar de mim. O senhor não faria isso. Mas claro que faria. Eu faria, sim. Portanto, madame, seria do seu próprio interesse persuadir Sir Robert a tomar a decisão certa. Como persuadi-lo? Como é que as mulheres geralmente persuadem os homens? Exatamente o que é que o senhor está insinuando? Insinuando? Os covardes insinuam. Eu ordeno. E eu ordeno que o convença utilizando-se de todos os meios ao seu alcance. Use os seus... Use aquilo que geralmente se chama de encantos. E essa dor, madame, foi apenas uma amostra. Pensei que talvez quisesse caminhar pelo jardim antes do café. É um jardim estranho. Não existem flores. Ah, sim, as flores não vingam aqui. Suas filhas mais feias da terra crescem aqui, as ervas. Aqui o senhor achará as plantas descritas nos contos românticos. Plantas venenosas, a mandrágora, a cicuta e o meimendro. Estão todas aqui. Crow, dentro em breve, anunciará o café. E eu pensei que talvez nesse ínterim pudéssemos conversar um pouco. Vamos nos sentar? Sim, eu gostaria de lhe falar a respeito de vários assuntos. Talvez eu possa prosseguir com a minha história sobre o vampiro. Barão, eu queria lhe falar sobre outras coisas antes. De gritos estranhos na noite e de outros sons. De uma jovem torturada por sanguessugas. Ah, sim, Sir Robert. O senhor está certo em fazer essas perguntas. Mas se o senhor escutar a minha história, ficará sabendo tudo. Saberá a resposta a todos esses mistérios. E saberá a que ponto de baixeza um ser humano pode descer. Saberá a história de minha primeira esposa, que morreu por causa de um vampiro. Meu nome nem sempre foi Sardônicos, e eu nem sempre usei uma máscara. Eu era um simples camponês chamado Marek, e minha mãe havia morrido apenas há um ano. Ah, Henry, é apenas você com seu filho. Viemos reverenciar a memória de minha mulher. Ah, ela era uma boa mulher. Nunca existiu melhor na Terra. Seus olhos já não são mais o que eram. Mas eu avistei dois homens parados junto a seu túmulo, no escuro. Bem, como coveiro, eu tenho certas responsabilidades. E pensei que talvez... Pensou o quê, meu amigo? Que poderiam ser os mais baixos dos homens, se é que se poderiam chamá-los de homens. Você está se referindo aos... Sim, aos vampiros. Isso são histórias para assustar crianças. Oh, não, jovem Marek. Pergunte aqui ao seu pai. Nós, velhos, sabemos que existem vampiros. Já os vimos rondando à noite, abrir os túmulos dos nossos entes queridos, criaturas que já foram homens, homens como o senhor e eu, descerem tão baixo e fazerem isso. O que está assustando, meu filho? Venha, Marek, vamos para casa agora. Sua esposa Helenka está esperando por você. Ah, e eu tenho um presentinho para ela. Marek, não tenha medo. Eu tomarei conta de sua mãe contra os vampiros. Eles nunca violarão o túmulo dela. Mas que tipo de presente o senhor tem para Helenka, papai? Você vai ver. Ela gosta tanto de roupas bonitas e de adornos, coisas que eu não posso dar a ela. Eu sei, eu sei. É por isso... Oh, Helenka! Oh, até que enfim. Demoraram muito. A comida está pronta, Helenka? Eu já comi. Podem esquentar o que sobrou. Não faz mal, não estou com fome. Oh, Helenka, minha pequenina. Que é? Quando estava ontem na cidade, comprei uma coisa para você. Uma coisa que pode fazê-la muito feliz. Comprou? Sim, sim, sim. Deixe-me ver. Sim, sim, claro. Ué, eu estava com aquele colete que a minha mulher fez para mim antes de morrer. Está no bolso, eu vou buscá-lo. Mas o que é?
paciência. Aqui está. Papai, um bilhete de loteria outra vez? Sim, sim, mas este aqui... É diferente, eu sei. Sim, sim, este é diferente. Seu velho idiota, quantos bilhetes de loteria já comprou em sua vida? Muitos, talvez centenas. E quantas vezes já foi premiado? Nunca, mas desta vez... Isso é que o senhor sempre diz, desta vez. Oh, sim, sim, eu sei, mas desta vez é diferente de verdade. Eu sinto aqui, porque desta vez é para você e para Mark. Obrigado, papai. Nunca tinha ouvido uma coisa tão ridícula. E foi a última vez que vi meu pai com vida. Naquela mesma noite, calmamente, ele nos deixou. Os meses que se seguiram foram duros. Helenka e eu continuávamos a discutir, e sempre pelo mesmo motivo, dinheiro. Ah, o que adianta? Sempre acontece o mesmo. Eu vendo nossos produtos na cidade, depois gasto todos os lucros em comida, em sementes de trigo. Poderia obter um bom preço pela quinta. Vender a quinta de meu pai? Uhum. Não. Mas mesmo que eu vendesse, e depois? A gente iria para a cidade e alugaria uma casa grande. E então... o dinheiro iria embora em meio ano. Seria 6 meses de vida luxuosa. Seria melhor do que isto. Sim, quem é? Marek, abra a porta. Abra a porta. Yanko. Marek, meu velho amigo. Seu velho amigo está bêbado. É, eu bêbado. Eu só tomei uns 3 copos. Uns 3 ou 4 copos. Você esteve na cidade, Yanko? Sim, eu estive na cidade e tenho uma grande notícia para você. Uma grande notícia para o meu velho amigo. Que notícia? Notícia de dinheiro. Dinheiro? Sim, dinheiro. Montes e montes de dinheiro. Pelo amor de Deus, homem, do que se trata? Trata-se disto. O que é isso? Hã? Os premiados. Premiados? Sim, da loteria. Os premiados da loteria, meu velho. Da loteria? Sim, está vendo? Aqui está um número. E aqui está o nome de seu pai. E perto dele está um número. 7707. 7707? Está certo, era esse. Marek, é o bilhete de seu pai. Sim, Helenka, e ele ganhou centenas, talvez milhares. Marek, oh, Marek, que lindo. Amanhã cedo madruga e vou para a cidade resgatá-lo. Onde está ele? O bilhete. Onde está o bilhete? Marek. Marek, o que foi? O colete. Que colete? De meu pai. O que tem ele? O colete que minha mãe fez para ele. O que tem o colete, Marek? Ele foi enterrado com ele. E que importância tem isso? O bilhete. O quê? O bilhete de loteria estava no bolso. Marek, eu já vou indo. Marek? Sim. Você disse que o bilhete de loteria estava no bolso? Disse. Estava não, Marek. Está. O bilhete da loteria está no bolso. O que está dizendo? É tão claro como o dia, Marek. O que está dizendo? Marek, é o único jeito. Que Deus a perdoe. Você sempre disse que me amava.
Agora é a sua chance de provar isso. Por favor, Helenka, não ponha nesses termos. Quero que prove. E assim, naquela noite, Sir Robert, eu me tornei um profanador dos mortos. Um ladrão de túmulos. Um vampiro. Perdoe-me, pai. Mas o que eu não previra é que o rosto de meu pai, os músculos retesados por um terrível rigor mortis, ficaria olhando diretamente para mim. Os lábios mortos retesados no sorriso constante e estarrecedor. Repentinamente percebi que eu não havia cumprido minha terrível missão. O bilhete da loteria continuava no bolso de meu pai. Marek, é você? Conseguiu pegar? Foi muito ruim? Você está bem, meu querido? Há algo errado? Eu vou acender a vela. E desde aquela noite, Sir Robert, meu rosto ficou como o vê agora. Uma réplica de meu pai morto. Os lábios retesados num perpétuo sorriso de mofa. Nunca mais consegui fechar minha boca. Os músculos estão imóveis, como seguros no rigor mortis. Isso é incrível. Mas sua capacidade de falar não foi afetada. Ah, mas ficou muito afetada. Durante muito tempo, eu mal conseguia falar. Somente com um treinamento árduo junto aos melhores professores de dicção do mundo é que eu finalmente dominei a arte de utilizar os músculos dormentes da garganta e do parto. Literalmente, eu tive que reaprender a falar novamente.
Através dos anos, elaborei uma espécie de explicação para o meu estranho tormento. De início, é claro, minha supersticiosa mente de camponesa acreditava que o céu lançara uma maldição sobre mim, punindo-me por violar o repouso de meu pai, ou que alguma força demoníaca do fundo da cova saíra para estampar-se no meu rosto. Mas depois comecei a acreditar que foi o choque intenso que me levou a ficar neste estado, e que minha grande culpa fez com que meu rosto ficasse semelhante ao rosto de meu pai morto. O choque e a culpa, grandes forças, não provém do céu e nem sequer do inferno, mas de dentro do meu coração, de meu próprio cérebro, de minha própria alma. Mas sua esposa, Helenka? Ela morreu por suas próprias mãos. Mas o senhor resgatou o bilhete de loteria? Evidentemente. E adquiri para mim o pomposo título de barão. E seu novo nome? Ora, Sir Robert, afinal o senhor é médico e certamente reconhece o termo sardônicos. Sim, o termo latino para o esgar facial das vítimas do trismo. Risos sardônicos. Riso sardônico. Exatamente. E dentro da minha desgraça, comecei a tomar um grande interesse pela medicina. Eu li muita coisa. E no curso de minhas leituras, eu deparei com esse termo latino. A amargura do termo, de certo modo, me atraiu. E adotei sardônicos como meu nome. Minha história responde às suas perguntas. Responde a muitas perguntas. Os estranhos ruídos de mastigação que ouvi. Só posso comer alimentos líquidos ou em forma de papa, sugando-os como um animal. O espetáculo é tão desagradável que eu sempre como sozinho. As sanguessugas. Experimentei de tudo. Em meu desespero, permiti que Kroll testasse um antigo remédio popular na moça. E os espelhos? Se o senhor tivesse o meu rosto, Sir Robert, sua casa também estaria desprovida de espelhos. Eu compreendo perfeitamente. E o senhor compreende agora por que foi que eu trouxe aqui? É claro, ouviu falar de minhas pesquisas. E de seus êxitos, Sir Robert, que lhe valeram o título de cavalheiro. Eu consultei muitos médicos famosos no mundo inteiro. Keller em Berlim, Morignac em Paris, Buonagente em Milão. São todos grandes homens. Mas nenhum deles conseguiu me ajudar, nenhum. O senhor é minha última esperança. Eu lhe suplico que me ajude, que retire essa maldição de cima de mim. Que me faça aparecer novamente como um homem. Para que eu possa tomar meu lugar entre os seres humanos como se fosse um deles. E não mais como um gárgula, que só incute o temor e o ridículo. Fez bem em me chamar, barão. Não podemos abandonar a esperança. Posso começar o tratamento hoje à tarde. Ei, vamos, vamos depressa. Põe ali. Eu sofrerei. Uma esposa dedicada só pode sentir isso. Não, você não entendeu. Se você não o curar, ele vai me castigar. Ele não iria bater em você. Eu não creio que ele se contente apenas em bater. Não, ele vai me torturar de mil maneiras. Mas é monstruoso exigir... Não, não diga nada. Se fizer isso, ele vai aprimorar o meu castigo. Mas que maneira de... Não, não diga nada. Ele está à sua espera. Está pronto? Estou, Sir Robert. Fique aqui. Precisarei de sua ajuda. Sim, senhor. Qual será a forma do tratamento? Repetidas aplicações de calor e massagens especiais. Mas isso já foi tentado e não deu certo. A massagem difere de um par de mãos para outro. Eu tive muitos êxitos com minhas técnicas e confio nelas. Confie também. Eu confio. É preciso. Vamos começar. Remova a máscara. Toalha.
30 segundos, Kroll. Nem mais, nem menos. Sim, senhor. Segundo Sir O que mais resta fazer? Nada. Não quero enganá-lo, é inútil. Fiz tudo o que pude. Não posso fazer mais. Deve haver outro meio. Sinto muito. Retome o tratamento. Isso seria inútil. Trabalhei a maior parte do dia e parte da noite. Deixe-nos, Kroll. Deve haver outros tipos de tratamento. Nenhum foi suficientemente testado. Nenhum que eu me aventurasse a aplicar num ser humano. Ah, então outras possibilidades existem. Não. Doctor, I implore you to use whatever treatment... Imploro que faça todos os tratamentos que houver, mesmo que não tenham sido experimentados. Eles estão cheios de perigos, Barão. Perigo de quê? Eu estou disposto a arriscar a minha vida. Mas eu não estou disposto a arriscar sua vida. Sir Robert, eu lhe ofereço 10 mil coroas. Não se trata de uma questão de dinheiro, Barão. 20 mil, 30 mil, tudo o que possa desejar. Não. Muito bem. Então eu lhe peço que venha comigo. Onde está me levando? Paciência, Sir Robert. Paciência. Breve compreenderá tudo. Este castelo é muito antigo, Sir Robert. Ele foi construído numa época de barbaridades tenebrosas. Esta é a câmara de torturas do castelo. O que foi que fez a ela? Nada. Ainda. Em primeiro lugar, o senhor deve saber que eu sou vítima de uma pequena tragédia doméstica. Minha esposa não me ama. Ela sempre foi esposa apenas no nome. Ela está muito revoltada. Revoltada com o meu rosto. Não é só por isso. Ora, madame, minha aspereza, minha crueldade e minha arrogância, esses são os pretextos que encontra em sua condição feminina, não é? Mas é contra o meu rosto que a senhora tranca sua porta e não contra as falhas de meu caráter. Se eu chegar ao extremo limite de minha paciência, Sir Robert, se o senhor não me curar, eu serei obrigado a fazer com que minha mulher me aceite usando uma medida extrema. Vai torturá-la? Eu não ganharia nada com isso. Quero apenas que minha mulher fique presa nessa cadeira enquanto ela passa por uma pequena operação. Operação? Bem, uma operação que a tornará mais simpática ao meu problema. E para essa finalidade, vou recorrer aos serviços de um homem que é um excelente cirurgião. Prefere-se a mim? Não, não. Alguém com aptidões bastante diferentes.
E efetivamente, ele está aqui, atrás de mim. Crow? Mas Crow não é um médico. Eu sei fazer qualquer serviço. Quando meu amo diz, Crow, faça essa coisa, eu faço essa coisa, seja lá o que for. Eu lembro do senhor ter me dito, Sir Robert, que isso era muito louvável. Que operação diabólica pretende? Algo muito simples, na realidade. O músculo risório, aquele que controla o ato de sorrir. Algumas incisões hábeis, como a faca afiada e Maud. Ficará parecida comigo? Não! Esse rosto lindo ficará parecido com o meu. E quando a beleza dela se transformar em hediondez, quando ela própria for um monstro repelente aos seres humanos, ela não poderá mais trancar sua porta para mim. Crow, comece. Perdoe-me por prendê-lo ao cavalete de torturas, mas eu não tenho a menor intenção de quebrar os seus ossos. Eu simplesmente achei que esse era o melhor ponto para o senhor observar a operação. Evidentemente, eu não queria começar enquanto o senhor estava inconsciente. Isso seria muito indelicado. Não faça isso, Sardonicus. Não faça isso, estou lhe implorando. Ah, está implorando. Como eu implorei lá em cima, em meu quarto, o senhor se lembra? Implorei que experimentasse um novo tratamento em mim e o senhor recusou. Crow, pode começar. Amo. Sim. Sim? Eu já fiz muita coisa para o senhor. Coisas de pesadelo. Mas o rosto dela... O que tem o rosto dela, Crow? Ele... é tão bonito. O senhor está bem certo? Sim, eu estou bem certo. Não me diga, Crow, que você se opõe. Eu só queria... Porque você sabe muito bem o que acontece com gente que levanta objeções aos meus atos. Você sabe o que aconteceu da única vez em que duvidou de minha autoridade há muitos anos. Ou será que já esqueceu que antigamente você tinha dois olhos? Não, eu não me esqueci. Então, comece. Não faça isso. Não destrua o rosto dela. Pare! Pare, Crow! Sardonicus. Eu farei o que você quiser. Pode soltar a bananesa, Crow. E depois pode soltar o nosso honrado hóspede. O senhor tomou uma decisão muito sábia, Sr. Robert. Robert. Pode realmente curá-lo? Eu não sei. É um tratamento muito perigoso. Precisarei de drogas e equipamento de lugares distantes. Thank you.
pedi para não ser perturbado. Está fazendo progresso? Talvez. Eu vi Crawl com um cachorro. O senhor verá cães muitas vezes antes que eu tenha terminado. Doutor, está preparando uma cura ou um veneno? Muitas vezes eles são a mesma coisa. Eu lhe previno que se o senhor... Acontece que suas ameaças agora não me assustam mais, barão. Então exijo que dê uma explicação. Muito bem. Esta planta tropical é conhecida como Strychnos toxifera. Há vários séculos, o explorador Magellan referia-se a uma substância usada em flechas pelos nativos da América do Sul. Matava instantaneamente, derrubando animais de grande porte. O veneno era extraído desta planta. E este que seria o seu tratamento? Existem muitas variedades de venenos. Algumas matam por ação corrosiva. Mas este... Este mata provocando total relaxamento dos músculos. Principalmente os dos pulmões e do coração. E quando eles param, a vida para. No entanto, nos últimos meses, eu venho me perguntando se uma diluição deste veneno mortal não poderia afrouxar beneficamente a rigidez dos músculos tensos de pacientes paralíticos. É apenas uma teoria. E bastante inconsistente. Perigosa demais para ser usada num ser humano. Estou percebendo. Mas talvez ainda seja necessário um longo período de pesquisas. Não quero fracassar. Isso é verdade, Sr. Robert. Faça tudo para ter êxito. Eu adoro essa música. É bonita, mas triste. Sim, mas apesar de tudo, ela tem força. Isso foi muito bonito, Pode. Você e sua música são as únicas coisas bonitas neste lugar. Mude, eu nunca lhe perguntei por quê. Por que me casei com ele? Sim. Não é uma história muito bonita. Meu pai, como você sabe, fez todos os acordos por carta. Sem nunca ter visto o barão frente a frente. E embarcamos para o continente para selar o acordo. Mas depois de conhecer esse... Oh, sim. Até meu pai, que adorava o dinheiro, mudou de ideia depois de conhecê-lo. Mas meu pai havia julgado muito e estava cheio de dívidas. Chegou até a desviar certos fundos confiados a ele. O barão lhe ofereceu tanto recompensa como ameaça. Sim, o barão adora ameaçar. Se ofereceu para pagar as dívidas de meu pai. E o ameaçou também de denunciá-lo por fraudulência. Então seu pai a obrigou a aceitar esta repugnante aliança? Não, a escolha foi minha. Aceitei para salvá-lo. Meu bem, eu... Ah, que quadro mais encantador. Sir Robert. Sim. Crawl me informou que um cachorro parece ter sobrevivido à sua injeção. Crawl é um informante de confiança. Quer dizer que o extrato da planta venenosa agora é seguro? Aparentemente. Preciso de mais uns dias. Mais alguns dias? Por quê? Se o cão sobreviveu... Homens não são cães, barão. Preciso ter certeza. Pois eu tenho certeza por nós dois. Eu insisto que o senhor aplique o tratamento hoje à noite. Mas o risco é muito grande. Eu me recuso. Madame, pegue isto. Mas por quê? O quarto lá de cima. Abra-o. Mas nunca permitiu que uma outra pessoa abrisse aquela porta. Esta noite estou preparado para fazer uma exceção. Vá na frente. Nós seguiremos.
alguém aqui. Eu estou sentindo. Tem alguém aí. Eu sei que tem. Não fique aí parado. Onde está você? O que está acontecendo? Quem está com ela? Pobre menina. Talvez tenha sido um choque vê-lo pela primeira vez. Meu lembrete da mortalidade e cobiça humanas. Minha nêmesis. Meu demônio. Meu pai, cujo túmulo eu violei. Malditos sardônicos, que a maldição caia sobre o senhor. Não tem nenhum sentimento de decência humana. Como sempre, Sr. Robert, o senhor fala com absoluta precisão. A vida eliminou toda a decência e sentimento humanos de meu coração. Cabe ao senhor restaurá-los, esta noite, em seu laboratório. E se eu me recusar? Então, Maud ficará aqui. A noite toda. Com ele. Muito bem. Esta noite. Que estranho instrumento é esse? Um novo invento, denominado agulha hipodérmica. Os nativos sul-americanos usavam este instrumento para envenenar seus dardos. Pode dizer que esse instrumento é o meu dardo. Vou preveni-lo novamente. Esse produto jamais foi usado em um ser humano. Ele pode matá-lo. Eu lhe peço pela última vez que não insista em seu uso. Está querendo me assustar, doutor, para implantar a desconfiança em meu coração. Não, não, barão. Mas, teoricamente falando, o que é que me impediria de injetar o veneno não diluído em seu sangue e matá-lo imediatamente? Três coisas. Primeiro, seu estúpido código de ética como cavaleiro inglês. Segundo, o juramento sagrado de sua profissão. E terceiro, o conhecimento de que, se eu morrer, Kroll tem ordens de dar ao senhor e à minha mulher a mais lenta e a mais horrenda das mortes na câmara de tortura lá embaixo. E eu aceito os seus termos, barão. Por favor, venha comigo. Para onde é que vamos? Para o seu passado, barão. A sua juventude. Não precisa vir, Wood. Arrume luz, por favor, Kroll. Quer ter a bondade de se sentar nessa cadeira, barão? Não estou compreendendo tudo isso, doutor. Eu explicarei enquanto Kroll amarra a cadeira. O quê? É para o seu próprio bem. Pode haver uma reação violenta. Kroll. Existe uma cura da carne e uma cura do espírito. O senhor disse que o choque foi o fator que levou seu rosto a ficar nessas condições. O senhor se lembra? Sim. Então, talvez o choque seja sua cura. O choque combinado com a ciência médica. O senhor fala por enigmas. Ciência médica. Choque. O senhor acha que aquilo pode me chocar agora? Eu vivi com ele por muitos anos. Nós veremos. E agora ficará só. Como estava só naquele túmulo anos atrás. Por quanto tempo? Quanto for necessário. Kroll.
não! Assim não! Assim não! No escuro não! No escuro não! Deixa sair, deixa sair. Não, lindo. Você quer estragar meu trabalho? Ele está sofrendo. Aquela agulha, o senhor envenenou. Ele está sofrendo. Ele está morto. Ele está morto. Não toque nele, Crow. Não, barão. Não fale agora. Os músculos de seu rosto estão tão relaxados que lhe é impossível movimentar os lábios. Se tentasse falar agora, destruiria tudo o que foi feito. Esse estado passará em poucos minutos. Desamarre-o. Por esse documento e pelo poder que me foi investido como Lorde Barão destas terras, anulo para sempre e irrevogavelmente meu casamento com aquela que jamais me foi esposa e de quem agora não tenho mais necessidade. Sardônicos. O senhor cumpriu a sua parte do acordo. Diga a importância, pois eu lhe devo muito. Não, barão, não me deve nada. Vão embora. O senhor está com bastante sorte. O trem sairá em menos de meia hora. Ah, obrigado. Sir Robert. Pensei que nunca mais tornasse a vê-lo, Crow. Precisa voltar, Sir Robert. Ele precisa do senhor. Impossível. Perderíamos o trem. Mas o senhor não compreende. Ele não consegue abrir a boca. Polícias. É verdade. Ele não pode falar, não pode comer, nem beber. Eu sou um homem forte. Com as minhas próprias mãos procurei separar as suas mandíbulas, mas não consegui. Ele vai morrer de fome. Ele não vai morrer, Crow. Diga a ele simplesmente que ele pode abrir a boca, sozinho. Mas foi o senhor que o curou. Não fui eu quem o curou. O fluido que injetei nele nada mais foi do que água destilada. Água?
A planta tropical, todas as experiências, todos os cães. Um espetáculo elaborado, nada mais. Os cães não morreram, estavam anestesiados. Eu tive que fazer o barão pensar que eu preparara um novo e poderoso medicamento. Ainda não estou entendendo. Vá falar com ele. Lembre-lhe uma coisa que ele me disse uma vez. Que seu tormento não provinha de Deus no céu e nem do diabo no inferno, mas de seu coração, de seu cérebro, de sua alma. Sua cura também veio de dentro dele. Mas ele precisa... O que ele precisa é o conhecimento de que ele mesmo se curou. Sem isso, estará condenado. Sim, eu entendi. Então vá dizer isso a ele. Sim, eu vou. É verdade, Robert, que o medicamento não era nada mais que água. Nada mais. Depois que todas as melhores técnicas de massagem dos médicos mais famosos do mundo haviam fracassado, eu tinha que agir não sobre o corpo físico do barão, mas sobre seu corpo mental. Então a planta sul-americana não era venenosa? Ah, sim, muito venenosa. Venenosa demais para ser usada. Algum dia, talvez, seus poderes sejam inócuos para o bem da humanidade, mas esse dia não chegou. E assim eu não cheguei a usar o extrato daquela planta. Apenas água. Apenas água. E sua própria mente. E é assim que termina a história. Com os enamorados vivendo felizes para sempre. Mas o senhor Sardônico foi suficientemente castigado? Vocês não concordam comigo que um patife tão miserável deveria ter sofrido, sofrido e sofrido? Quando penso que ele fez a sua esposa e aquelas moças e aquelas sanguessugas, penso que um castigo normal é bom demais para o senhor Sardônicos. Se vocês também acham isso e não quiserem dar a ele sua piedade e puni-lo como ele merece, então levantem suas cédulas de punição com o polegar para baixo, assim. Mas se por outro lado vocês forem daquele tipo, eu não seria capaz de matar uma mosca. Daquelas almas boas e generosas, que preferem deixar Sardônicos livre. Então segurem suas cédulas com um polegar para cima, como esta. E agora vamos à votação. Condenado ou absolvido? Levantem bem as cédulas, por favor. Andem, vamos. Levantem bem, por favor. Está melhor. E a moça aí, da nona fila, um pouco mais alto. E o menino aí atrás, por favor, quer sentar para que eu possa ver melhor o que está atrás. E o jovem casal aí da esquerda, é um voto só ou dois que estão dando? Dois votos. Obrigado. Muito obrigado a vocês todos. Absolvido, condenado, absolvido, condenado, 17... E aqui tem mais três, dois, três, a 40. Condenado. Então seja, vocês deram o veredito, vocês tomaram a decisão. E a maioria de vocês sentenciou o senhor Sardônicos a receber punição. Senhor projecionista, que a sentença seja executada. Mas não os alcancei. O trem já havia partido.